Relato sobre a família imperial brasileira. Eu devo dizer que a simplicidade sempre reinou na corte brasileira, onde o imperador e a imperatriz são os maiores exemplos de virtude. A condessa de Barral disse uma vez que a maior riqueza do imperador é o amor de seu povo. A vida da imperatriz Teresa Cristina é regida pela caridade com o povo e pela dedicação à sua família. Dom Pedro II, do mesmo modo que seu avô, Dom João VI, dava a desvalidos e até poetas e literários casa nos fundos e lados do palácio de São Cristóvão. No fundão do palácio morava, ao ser proclamada a República, gente que havia conhecido Elias Antônio Lopes, doador da primeira quinta a Dom João, príncipe regente. Caridade havia, de farta naquela evangélica mansão de príncipes, mendigos, viúvas, necessitadas, órfãos e Romeiros pobres recebiam abrigo da família imperial. O aluguel era de oito moedas de cem réis, quinhentos para o imperador e trezentos para a imperatriz. O grande tesouro do palácio era o legado da caridade familiar que superava sua arte. Apesar de ser o mais belo das Américas, o palácio de São Cristóvão não se comparava aos da Europa.